Mr. Langdon, we need your help. It's Dante's Inferno. Dante defined our modern conception of hell 700 years ago. Why was someone shooting at you? Everything is out of focus. Your family is very powerful. What are we gonna do? We're going to find your father's armor. It's the only thing that can protect you. Dava conta e que eu também não ficava por toda a vida. Mas mesmo assim, morrendo, a gente vai com selo. Né? Morreu um artesão. Eu acho que vou dar baixa logo na carteira dele. Coragem ele tem. Assopra de força, já! Você! Do Sertão. Barcelona, nit d'estiu.